Two. Valinha que tá funcionando bem agora na maré seca. Maré cheia vai ser mais no meio da tarde, final de tarde. Com certeza vai dar uma melhorada no mar. Mas eu quero fazer um teste, aproveitar que o mar deu uma reagida, tem um tamanho, e usar essa Orange Monk. Essa Orange Monk aqui, ela, eu fiz alguns ajustes, né? Está sempre fazendo ajustes nos equipamentos. São coisas, são detalhes mínimos, né? Mas que fazem diferença dentro d'água. Essa é uma das pranchas que eu mais tempo vem desenvolvendo junto com a Red. São pranchas que pro lado progressivo funcionam muito bem, essa aqui principalmente. A Red tem uma pegada um pouco mais híbrida, né? Você consegue fazer tanto surf progressivo quanto clássico. Então vamos fazer um teste com essa aqui dentro d'água. Normalmente as pranchas mais progressivas eu gosto de usar as quilhas laterais 3 e a central 7, 7,5. Essa aqui é uma central 7. Então a prancha fica bem soltinha, eventualmente dá até umas desgarradas. Vamos ver como é que ela funciona dentro d'água.